forever. Sai jogando ali como o Cauê. Cauê faz o passo no fundo de quadra, bateu. Aí não, meu filho. Seu feio agora. O jogador da camisa 8 da equipe da Soevo, Bruno Souza. Agora se perde pela linha lateral a favor da equipe do nosso mundo futsal. Já cobrou na quarta desse ataque. Cobrou ali o jogador. Movimenta a bola ali com a equipe do nosso mundo futsal. Lá pelo lado esquerdo da quadra. Movimentação vai chegando. Vem na bola com quem? Lado direito da quadra. Entregou para o Gustavinho novamente. Bora o Matheus Gaúcho. Quem vem com a bola dominada é o Gustavinho. Ajeitou para o Matheus Gaúcho. Agora para fazer. E fez a parede, o quarto entregou para o Alan. Alan descarrega uma bola ali para o jogador. O esse que entrou agora ali. O e o nosso cachorrinho, vida dura de cachorrinho dentro de casa, né, Mancha Negra? Mancha Negra, sem vergonha.